O projeto de elaboração da história sobre a luta de libertação dos países africanos de língua oficial portuguesa foi analisado esta terça-feira em Luanda, durante a conferência virtual que reuniu os chefes de Estado e de Governo dos PALOP. A conferência marcou o fim da presidência rotativa de Angola à frente da organização. Cabo Verde assumiu a presidência até 2023. João Lourenço abriu a conferência com um apelo aos parceiros internacionais para apoiarem o continente africano no processo de recuperação da pandemia global. Com o surgimento das vacinas, estamos a ver atualmente uma luz ao fundo do túnel, no percurso que temos feito para encontrar soluções que ajudem a mitigar os efeitos da pandemia da Covid-19. Devemos, contudo, fazer perceber os nossos parceiros internacionais que o continente africano precisa de muita compreensão e solidariedade para nos recompormos dos estragos e dos prejuízos que esta crise sanitária global provocou nos nossos países. Durante a conferência, foi formalizada a admissão de Timor-Leste e da Guiné Equatorial como membros observadores e de pleno direito do Fórum dos Países Africanos de Língua Oficial Portuguesa.